Cavalos soltos causam acidente na Via Norte, em Ribeirão. O flagrante aconteceu hoje à tarde, quando o animal na pista colidiu com o motociclista, provocando o acidente. O condutor sofreu ferimentos e foi levado consciente para o pronto-socorro. A Transerp esteve no local para sinalizar o trânsito. O dono dos animais não foi localizado.